Hoje eu vou ensinar vocês algumas técnicas para relaxamento da região cervical e também para cefaleia tensional. Vocês vão começar colocando o polegar de vocês na proeminência óssea, que tem bem aqui, próxima à orelha. Você vai fazer a palpação e vai achar como se fosse uma voltinha aqui. Você vai apoiar seu polegar em cima dele, com os dedos para cima, e você vai arrastar o polegar para dentro. Você vai fazer esse movimento 5 vezes. Não é necessário colocar muita força no polegar. Agora você vai pegar os outros dedos, vai fazer a palpação aqui no processo espinhoso, na coluna vertebral. Você vai arrastar o seu dedo um pouquinho para o lado. O movimento não é feito em cima de articulação. Vai arrastar os seus dedos para fora. Terminou as 5 repetições, você vai fazer como se fosse na voltinha do pescoço, aqui na região do trapézio. E aqui você vai fazer também 5 vezes bilateral. Agora você vai arrastar a sua mão um pouquinho mais para fora, pegando mais embaixo, e vai trazer essa musculatura para frente, até a região aqui da clavícula, como se fosse a saboneteira. Ó. Você vai girar o seu pescoço e inclinar um pouco. Com a mão contrária, você vai colocar a mão aqui na região do trapézio e vai puxar para frente. 5 vezes de cada lado. Agora nós vamos fazer a palpação da escápula. Borda superior. Você vai ver aqui a articulação. Colocou o dedo um pouquinho para a lateral e você vai sentir uma região bem dolorida. Esse movimento você vai fazer para cima e para baixo. Repetindo também 5 vezes. Temos a clavícula, esse ossinho mais proeminente aqui. Colocou o polegar, você vai colocar os outros dedos aqui na região da coluna e vai arrastar o polegar para trás, encontrando com os outros dedos. Bem próximo da região da orelha, você vai fazer movimentos para frente e para trás. Subindo e descendo. 5 vezes também, até relaxar essa musculatura. Agora, por último, para relaxar, vamos levantar o pescoço e deslizar os dedos sobre o pescoço. 5 vezes também. Você pode fazer esse relaxamento umas 3 vezes na semana, sempre que estiver sentindo dor. Às vezes, no trabalho, a gente tensiona muito essa região, então é um exercício ótimo para relaxar a sua musculatura e também diminuir a dor cervical.